Aí, ó. Peguei. Peixe bom, hein? Ó, a traíra boa, parece. Forte. Olha, não é tão grande não. Agarrou, foi no mato mesmo. Bonita. Bonita, Jorge. Aí, galera, ó. Sem expectativa pra trair aí, ó. Testando aí o Monster Z. Um frogzinho novo. Que eu mostrei pra vocês há poucos dias. Bonita mesmo, olha só. Olha que linda. Olha já. Linda, linda, né? Aí, ó. Quase com uma encharutada que ela deu no frogzinho. Vou tentar tirar uma foto aqui sem ela fazer bagunça. Quiser. Precisa não, já deu aqui. Tirar a isca dela então. Calma, calma. Então você machuca eu e você. Olha que linda. Dá uma olhadinha nela. Pera aí. Calma. Pera aí, tira o remo, velho. Vai demorar não de soltar ela. Aqui elas estão duplo lá de cá, aqui tá raso já, ó. Hã? Deixa eu botar isso aqui. Vai ficar bonito. Aí, galera. Soltar ela. Que batida linda. Ainda foi com força. Peguei. Ó, trairinha. Aí, galera, ó, estreando o Baby Frog da Monster 3X. Ó. Aí, que bonitinha. Vamos soltar ela. Nem tirar a foto dela, não. Oi. Ó. Mais um, hein, galera? Quantos caem na água? Tá doido, senhor? Outra trairinha aí, mesmo tamanho.
Esta mais escura. Olha aí que bonita. Já. Mais uma, galera. Que esquinha porreta essa, hein? Tirar aqui com cuidado para não machucar o olho dela. Vai ter que ser com um alicate. É. Olha só, galera, que traíra linda. Olha a barriga dela, toda pintadinha. Linda, linda, linda. Linda mesmo. Ó, mais uma. Essa maior. Maior não, tudo igual. Olha só, galera, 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 do meu coração. Olha só. Olha só, galera. Essa. Essa pegou com vontade, hein? Aqui, se quiser, te empresto um. Te empresta um sapinho se você quiser. Aquele pequenininho. Ô, dificuldade, hein, filha? Olha só, galera. Encharutada. Olha que linda. Todas no mesmo padrãozinho. Linda, linda.